Várias zonas da cidade da Praia foram visitadas pelo presidente da Câmara Municipal da Praia, o comandante dos bombeiros e demais técnicos, para conhecerem no terreno as obras que estão sendo realizadas para receberem as chuvas. Valas, ribeiras e encostas são aspectos a serem identificados. Foi apresentado também o plano operacional para a época das chuvas, que está orçado em cerca de 27 mil contos. Obstruções que não tem que fazer, limpeza que não tem que fazer. Na segunda fase, que é a fase mesmo de chuva, para nos estar em alerta e preparado para fazer intervenção. É um plano que se orçado em cerca de 27 mil contos. Nunca sabe chuva está a ser com que intensidade. Mas, em qualquer caso, não mobiliza meios com apoio de empresas para, em qualquer circunstância, para nos dar, portanto, cidade e mobilidade. No tempo de chuva, não sei, meio difícil. E quando mais atento no ser, é melhor para a cidade. Tem três obras que a Câmara Municipal já faz, de drenagem, um deles é aquele, que te permite disciplina, curso de água, que te torna um curso mais facilitado. Mas ainda tem três caminho para andar. Precisa de visita, juntamente com a Proteção Civil e Polícia, para não hoje exatamente pontos críticos, e prepara espírito para intervenção. As atenções recaem sobretudo nas encostas, vales e achadas, sublinha o comandante dos bombeiros, alertando para as zonas prioritárias que são mais suscetíveis, com assentamentos informais e que podem agravarem-se com as inundações. Mas é que as zonas, precisamente, que está conhecido como zonas baixas e zonas de encostas, e que, com presença, tanto de casas na fundos de ribeiras, na encosta, que pode ter, por exemplo, aquele movimentos de vertentes, que é o material que se deposita na encosta, de corrente de chuva, e acaba para trazer tudo para aquela zona mais baixa, e está feita aquela zona, tanto da encosta, para morar com as casas que estão lá, tanto pode soterrar com as barracas, com os aterros que as pessoas depositam na encosta, e pode soterrar com as barracas, com as casas que estão na encosta, e mais abaixo, que é o material que está transportado para cheias, então acaba para invadir também que as habitações mais nas zonas tanto baixa, que a água acaba com molho também que é o material. E para evitar complicações com o cair das chuvas, Celestino Afonso recomenda, no entanto, às pessoas a tomarem as devidas precauções, preparar as redondezas das suas habitações, a atenção redobrada na acumulação de água, por forma a evitar também a proliferação de mosquitos.